Ai, que delícia! Torta de bacalhau. Vem. Imagina que você não vai querer, né, Gabi? Pelo amor de Deus, né? Como não? Até porque quem tá fazendo é ela. Sim. Com essas mãos de fada. Soraya Bonfim, bem-vinda. Obrigada, Tudo querida, bem? mais uma vez. Tudo ótimo, A graças gente agradece a Deus. sua presença. Tem gente que fica com um pouco de medo quando vê uma torta de bacalhau e fala: ih, não vai caber no meu bolso não, vai ficar caro. Bom. O que você tem a dizer pra gente baratear essa torta? Cabe sim, Rê. Eu tô usando lascas de bacalhau, que é uma opção mais barata. Bem mais em conta. É bem mais em conta. Aqui em São Paulo gira em torno dos 26, 27 reais. Então 300, 400 gramas de bacalhau não vai ficar tanto caro assim, tão caro Tá. assim, né? Vai caber no orçamento, né? Ah, e é pouca quantidade que vai mesmo, né, no recheio. Como você falou, 350 gramas de bacalhau de salgado, aí é o que você precisa pro recheio. Então, sendo ele já bem mais barato, não vai pesar, né? Não vai pesar. Legal. Bom, vou passar os ingredientes. Então, a gente começa pela massa ou pelo recheio? Pelo recheio. Pelo recheio? Tá Isso. bom. Então, bora lá anotar o que vai no recheio desta delícia. 350 gramas de bacalhau dessalgado, como a gente já comentou. Pimentão vermelho a gosto. Pimentão amarelo a gosto. Pimenta dedo de moça a gosto. Uma cebola pequena picada. Uma colher de sopa de alho batido. 4 colheres de sopa de azeite. Salsinha a gosto. E azeitonas pretas e verdes também a gosto. Como são temperos e eles são de gosto forte, né, Soraya? Eu vi que você colocou Isso. vários deles aqui a gosto, né? Tanto na pimenta, quanto no pimentão, quanto na salsinha e na azeitona. Justamente porque vai da tolerância de cada um Sim. a cada um desses ingredientes, né? Exatamente. Tem pessoas que não gostam muito de pimentão, põe um ou põe outro. Põe O só um pouquinho para dar um sabor, Só um né? pouquinho para dar um sabor e uma corzinha, né? Tá. Às vezes não gosta de cebola, né? Então é a gosto, gente. Tá bom. Pode usar, o legal dessa torta, Rê, que a pessoa pode usar o recheio da preferência. Se não gostar de bacalhau ou aí na sua região tiver um pouco acima do seu orçamento, pode usar outro tipo de peixe, tá? Dá pra usar, por exemplo, Uma frango sardinha, também. frango. Dá pra pôr? Dá pra pôr sim, dá pra usar. Ai, com sardinha, hein? Uma Delícia. sardinha enlatada que é super baratinho. Pode usar frango. Ou então assim, eu quero esnobar. Ou então achei barato lá perto da minha casa, na peixaria, tinha camarão e tava em promoção. Dá pra fazer? Super dá. Fica Deve incrível. ficar demais essa torta de camarão, hein? Fica incrível de camarão. Pode colocar siri. Fica maravilhoso, siri, siri, gostoso. né? Então aqui assim, Rê, ó. Alho, Cebola, cebola. Eu não alho. pus azeite ainda, porque eu quero que dê uma murchadinha aqui. Deixa eu diminuir aqui esse fogo. Agora os pimentões. Você já colocou a dedo de moça também? Já coloquei a dedo de moça a gosto. É pra ir soltando, né? Pimentões, pra ir Os soltando. sabores e os aromas. Isso. Gente, como essa torta foi intitulada de sextou, eu digo que ela é sextou, ela tem nome e sobrenome. Por quê? Porque ela é Sextou o sextou quê? papum. Porque é rapidinho. Porque ela é muito rápida. É muito rápida. É sextou e Sextou papum. papum. E não é tudo que a gente quer pra uma sexta-feira. Quem quer ficar horas na cozinha? Exatamente, ninguém quer. E além de Arrasou, torta sextou papum. sextou papum, ela tem nome e sobrenome, né? Tá Ai, vendo, que Rê? barato. Que rapidinho. O bacalhau, ele tá dessalgado, tá, gente? Então, pra dessalgar o bacalhau, geralmente de 3 a 4 dias, sempre na geladeira, tá? Tá. Troca água todo dia? Troca água a cada 2, 3 horas, se for numa quantidade pequena, né? Se for numa quantidade maior, se for 1 quilo, aí você aumenta a frequência das trocas de água, tá? Mas sempre na geladeira, nada de deixar lá em cima da pia, viu, Ixi, gente? até mesmo não o calorão pode. vai fazer esse final de semana, não pode nem pensar em fazer isso. Não pode. No domingo parece que a gente vai ter máxima de 34, 35 graus. Vai ser aquele então. calor pra ninguém botar defeito. Gente, olha que rapidinho e que colorida. Hein? Ai, que delícia. E que saborosa, né? Super saborosa. Que aí tem tudo de bom, de sabor. Pode tirar? Pode tirar. Por favor. Olha que lindo aqui, ó. Acho que é melhor tirar aqui, né? Pela lateral. Obrigada. E olha que lindo que tá isso aqui, ó. Agora colocar o bacalhau. Eu comecei primeiro pelo recheio, Rê,
porque eu gosto que ele dê uma esfriadinha antes. E são 4 colheres de azeite, só que eu vou colocando aos poucos, tá? Agora eu vou abaixar um pouco mais aqui o fogo. Eu agora já me entendo com ele. Tá? Vocês já se conhecem de outros carnavais, a gente já né? se conhece de outros carnavais. Pronto, recheio pronto, tá vendo? Super só rapidinho. Isso? Só isso, eu vou dar só mais uma finalizada aqui com azeite. Que nós somos dessas, né? A gente gosta do azeite. Azeite é bom demais. Azeite é bom demais. E nasceu pro bacalhau, o azeite foi feito pra ele, gente, né? Tem combinação perfeita? Eu não coloquei sal aqui, Rê, porque o bacalhau já foi de salgado, eu experimentei antes, então ele tá assim num ponto certo de sal. E já tem as azeitonas que também são salgadas, tá? Então por isso que eu não vou colocar sal aqui. Tá bom. Tá? Se eu quiser dar uma incrementada ainda mais esse recheio mais parecido com a bacalhoada, colocar um ovo cozido. Pode colocar um ovo cozido, fica super gostoso. Fica legal, né? Pode colocar cebolas em lâminas também, os pimentões também, fica legal. Ai, que delícia. Né? Fica super gostoso. Tá bom. Agora deixa eu desligar aqui. Vai desligar e vai vir pra massa, Agora é isso? Eu vou pra massa. Tá bom. Podemos passar o ingrediente, os ingredientes da massa, vamos lá, da torta Sexto, que é uma torta de liquidificador, por isso que o sobrenome dela é Papum. Exatamente. Muito fácil de fazer, né, Soraya? Super fácil. Então vamos lá. Você vai precisar 1 copo de requeijão, 3 caixinhas de creme de leite, 4 ovos inteiros, 100 gramas de parmesão ou mussarela ralada, qual tiver mais em conta. Noz moscada a gosto e sal a gosto. Gente, eu gosto muito de tentar passar para vocês, já que TV não tem cheiro, o que está acontecendo no estúdio no momento em que a gente está cozinhando. Se vocês tivessem uma noção do perfume desta mistura que a Soraya já fez aqui, tá aquele cheiro de Sexta-feira Santa. Não parece? Ai, que coisa maravilhosa que é isso, gente. Isso é bom demais. Bora lá? Vamos lá. Gente, essa trilha sonora a gente podia usar na ginástica de terça e quinta. Olha que delícia, Galdino, você sextou junto, hein? Agora, o requeijão. Já passei os ingredientes, mas lembrando, turma, que tá lá no nosso Instagram também, caso você tenha perdido, ligou a TV agora, tá tudo lá pra você anotar. Desculpa, Soraya, te cortei. Imagina. Então, requeijão, pode ser o requeijão da preferência, sabe, Rê? Pode ser o do copo mesmo? Pode ser o do copo, pode ser aquele de bisnaguinha, pode ser aquele super famoso, entendeu? É ao gosto do freguês, tá? E o queijo? E o queijo. Que pode ser mussarela ou parmesão. Ou parmesão, tá? Se for o parmesão, a gente toma mais cuidado com o sal? Exatamente. Aí tem o quê? 100 gramas é por menos, viu? Umas 50 gramas, porque já tem as azeitonas que são salgadas, mais o bacalhau. Tá? Então é bom ter um cuidadinho, tá? Eu vou colocar uma pitadinha de noz moscada ralada. Quem também não gostar do sabor da noz moscada, que às vezes é um pouco forte, né? Pode tirar, não tem problema. Uma pitadinha de sal. Eu preciso comentar o quanto a sua face shield é chique. É chique, né? Gente, eu fiquei um tempo pra entender? Pra achar que ela tava com um óculos novo. É, gente, parece um óculos novo, ficou muito chique. Chiquérrima. Então. Amei. Novos tempos, né? A gente tem que se adaptar, né, gente? Muito bom. Bora lá, sobe o som, Gal. Sobe o som aí, DJ. Ela já tá montando a torta. Que rápido. Me fala, você colocou uma parte embaixo. Uma parte embaixo, da massa. Agora uma parte... agora vem com o recheio. Que o pirex ou assadeira é untados com manteiga, com margarina ou manteiga e farinha de trigo. Tá. Aquela forma tradicional que a gente faz pra bolo. Untado pra bolo, né? Como se fosse pra bolo. Então. E aí vem com o recheio todo de uma vez. Vem com o recheio todo de uma vez. Eu dei só uma forradinha, que é pra ela não grudar, tá? Gente, que torta maravilhosa. Eu vou comprar bacalhau esse fim de semana, vou ter que fazer. Pode fazer como a gente já falou, com outros ingredientes também. Pode ser naquelas versões veganas, tem muita gente vegana aí que nos acompanha. É verdade. Fica pedindo opções. Falando em opções, sobre a massa, pra quem não pode com trigo, dá pra fazer com a farinha sem glúten, será? Dá pra fazer com a farinha sem glúten. Essa daqui não leva farinha e também tem aquelas opções... é verdade. Não leva uma massa sem farinha, tem razão. Farinha. E tem as opções sem lactose, tá? Se a pessoa tem intolerância à lactose ou tá fazendo alguma dieta e não pode... Gente, uma massa super cremosa. Super cremosa, tá? Que espetáculo. Pronta a nossa torta. Sextou Papum.
Né? Sextou mesmo, hein? Sextou papum, se a pessoa quiser põe colocar... um queijinho por cima? Um queijinho por cima, levar pra gratinar, pode colocar, que nem eu pus ali os tomatinhos, Quanto as tempo de azeitonas. forno, meu amor? Olha, dependendo da potência do forno, de 25 a 30 minutos a 180 graus, tá? Pré-aquecido a 180 graus. Então aqui tá a nossa torta. Ai, que delícia! Super Vai pro forno, minha linda? Vai pro forno, deixa eu tirar essa aqui. Já tem uma aí pronta, né? Já tem uma aqui prontinha. Ai, vamos falar de comida boa também pra sexta que vem? Sexta que vem é minha vez. Ah, que bacana! O que você vai fazer de bom na Então, quem decide é a turma de casa. A gente sempre coloca 2 opções, o pessoal em casa aproveita e escolhe. Então, já vamos botar a enquete no ar, daqui a pouquinho o pessoal de mídia já coloca pra gente lá no nosso Instagram. Vai ser através do nosso Stories ou do feed mesmo? Já tá lá? No Stories ou no feed? No Stories, tá bom? No Stories do @Revista da Manhã, você vai lá e vota. O que você quer que eu faça na sexta-feira que vem? Temos 2 opções, uma salgada e uma doce. Eu tenho meu palpite do que vai ser escolhido, mas eu não vou falar para não ser, né, não estimular as pessoas a votar naquilo. 2 opções. A doce é pudim de doce de leite. Ou uma massa com frango desfiado e gengibre. Que é maravilhosa, gente. Eu sou absolutamente suspeita porque eu amo essas 2 receitas. E vou dizer, essa receita da massa aqui com frango e gengibre, sabe aquelas invenções de fim de semana? Tem o frango, adoro. Tem o gengibre, tem o tomatinho cereja. Vamos fazer uma massa? Bora. Aí você passa a receita para uma pessoa que inclui mais um ingrediente. E assim fica aquela receita criada por várias pessoas e que surgiu assim, do nada. Eu adoro fazer essas invenções. É uma delícia, também é muito bom. Então 2 receitas, uma salgada e uma doce, você que escolhe, fique à vontade para votar, 24 horas aí de votação, que é o tempo que a publicação fica lá no Stories. E na segunda a gente avisa você quem ganhou, não é isso? Então, 2 opções, vou repetir, pudim de doce de leite ou massa com frango desfiado e gengibre. Ou desfiado ou cortadinho, como você quiser. Olha que coisa linda isso que acabou de sair do forno. Sair do forno, vamos ver, né, Que gente? macia! Chegou a hora Soraya, H. que coisa maravilhosa! Super macia. Você viu que ela não tem trigo, né? Não tem trigo, então. Não tem nenhum Eu me toquei disso depois só. Não Passei tem os ingredientes e reparei que não tem trigo só depois. Olha quem gosta de bacalhau chegando perto. Mandando ver na banana, né, seu Rogério? Olha que coisa linda! Falando em opções que você estava falando aí da sua próxima receita, essa daqui dá para fazer na versão doce também. Ah, é? Dá. Aqui, ó, dá para você fazer... Gabi, tu vai querer, meu filho? Eu quero. Será? Será que ele vai querer? Amiga, eu tava aqui fofocando com a Raquel, nossa produtora maravilhosa. O quê? Sobre a próxima pauta, daqui a pouco, com o Vitor de Castro, né? Eu já tô meio assim, cabreiro com uma situação que eu tenho que perguntar pra ele. Eu tô com uma dúvida aqui. Ah, é? É, meio pessoal, no caso. Você pode abrir pra gente, pra saber o que é? Daqui a pouco depois eu pergunto no ar, ele, tá? porque você vai contar a história e você vai entender o porquê dessa minha dúvida. Viu, seu Vitor de Castro? Deixa eu mostrar aqui, ó. Eu quero mostrar pro Toninho. Gente, que tortona. Eu cortando essa torta. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha a quantidade de recheio. E olha essa massa, a cremosidade e a maciez. Gente do céu, o que significa isso? E aí, Gabi, não consegue nem falar, né? Enquanto a gente se delicia aqui, Soraya, conta tudo, como é que tá o restaurante, se tem entregas ainda, se vocês já estão abrindo, como é que tá lá? Então, lá eu continuo fechada, né? Mas eu tô fazendo bastante entrega, delivery, fazendo pequenos eventos, atendendo famílias, eu faço bastante personal chef, tá, gente? Então, chefe em casa, é só me chamar via direct lá no meu Instagram, que eu vou com o maior prazer. Eu sou fã das mãos da Soraya, né? Pelo amor de Deus, não, Gabi. Gente, ela é tão macia, tão molhadinha que ela derrete na boca. Meu pai amado. Experimenta fazendo a versão doce. Você coloca nesse recheio, na massa, você coloca leite condensado, uma caixinha de leite condensado e a base pode fazer com maçã, banana, pera, fica incrível. E serve geladinha com uma bola de sorvete de creme. Gente, que delícia de torta! Como é que eu faço pra parar? Não para, não. É só tomar bronca. É só tomar bronca lá, ó. É só tomar uma bronca. Me fala no seu Insta. @Soraya Bonfim. Obrigada, minha linda. Adoro vocês. A Rosília está aqui, ó. Te deu bronca de mãe. Te deu bronca de mãe. Eu ouvi.
A Flor Reginel já falou 3 vezes o Insta dela, sai da cozinha. Beijo, Rê, vai. Soraya. Beijo, minha linda. Você arrasou.